Jesus está ali, nesse ambiente. E se diz que era o último dia dessa festa dos tabernáculos, o último dia. Então, verso 37, diz assim: no último dia, o grande dia, o grande dia da festa, dessa festa sobre a qual eu falei rapidamente, levantou-se Jesus e exclamou: se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crer em mim, como diz a Escritura, e ele se referia ao profeta Ezequiel, no capítulo 47, que falava de um derrame de águas vivas. Quem crê em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Isso é maravilhoso. No último dia da festa, ele levanta e clama com a força dos seus pulmões e grita para todo mundo ouvir e diz: quem crer em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Rios de água viva. Quem tem sede, venha a mim e beba, pois quem crer em mim, como diz a Escritura de Ezequiel 47, que vocês conhecem muito bem, esse que crer em mim, fluirão dele rios de água viva. Eu sou o cumprimento da Escritura, Jesus está dizendo. Eu sou o cumprimento de Ezequiel 47. Eu sou o cumprimento das águas vivas, da profecia das águas vivas. E o que dizia Ezequiel 47? Se você quiser abrir, se achar que tem essa necessidade, abra. Ezequiel 47 traz uma narrativa linda, simbolicamente falando, dizendo que chegaria uma hora em que derramar-se-iam do altar do templo essas águas vivas. Está dito aqui o seguinte: depois disto, Ezequiel diz, me fez voltar à entrada do templo, e eis que saíam águas de debaixo do limiar do templo para o oriente, porque a face da casa dava para o oriente, as águas vinham debaixo da banda direita do templo, da banda sul do altar. E aí se diz que essas águas saíam e entravam pelo ribeiro do Cedrom e iam crescendo. E ele compara isso a imagem de um homem que teve as águas no calcanhar, depois nos joelhos, depois na cintura, depois ela cresceu tanto, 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 que ele teve que passar a nado por tais águas e que encheram toda aquela região desértica e que desceram pelo vale que está entre Jerusalém e Jericó. É uma baixada bem significativa, de 800 metros, provavelmente, de descida íngreme. E é um val, é um canyon, que ele diz que foi ficando cheio dessas águas, e por onde elas passavam, tudo revivia, nascia,
A vida brotava no deserto por onde quer que essas águas entrassem, até que elas entraram no Mar Morto, que é morto, por isso é Mar Morto. Não tem vida nenhuma lá, por causa da quantidade de sal, mais de 30%. Agora já está em torno de 36% de sal. A vida é impossível lá. Então se diz que essas águas do altar entraram no Mar Morto, cujas águas ficarão saudáveis, ele diz. Ele diz ficarão porque ele projetava para o futuro. Ezequiel, a gente está falando de algo 550, 600 anos antes de Jesus. Aí ele diz que toda criatura haveria de brotar em enxames, se multiplicar, tudo viveria, aquele rio produziria essa abundância de peixes, de vegetais, aonde quer que ele passasse, tudo se tornava saudável. Tudo viverá por onde quer que passem as águas vivas desse rio. Aí ele vai descrevendo, diz que chegou em Enguede, em Glaim, e lugares todos que eu conheço ali no Mar Morto, que são absolutamente desérticos, e diz que eles ficariam tomados por espécies de peixes raros, e o Mar Morto se transformaria numa coisa extraordinária, uma multidão excessiva de vida, e os charcos, e os pântanos, todas essas coisas se tornariam saudáveis, charcos e pântanos, as ribanceiras, os abismos, em todos os lugares, toda sorte de árvore frutífera abundaria, apareceria e também surgiriam novos frutos. Isso tudo é a profecia de Ezequiel, 560, 600 anos, 700 anos, não tanto, 600 anos, 500 e poucos anos antes de Jesus, Ezequiel falou isso como profecia, e agora Jesus retoma Ezequiel. Ele retoma, ele vai, ele pega Ezequiel 47 para si. E diz: isso aqui é sobre mim. Quem tem sede, quem estiver vivendo nesses desertos, conforme descrito pelo profeta Ezequiel no capítulo 47, aquele cuja vida tiver nessa descrição da escritura de Ezequiel 47, a sua analogia, a sua metáfora, a sua mais perfeita e trágica ilustração, você habitante do deserto, da agonia, da sequidão, você sem perspectiva, você sem futuro, você sem vida no horizonte, você sem semente para abrir, você do charco, você do Pantanal, você do Mar Morto, aonde nada cresce, aonde nada aparece, aonde tudo é estéril, você que habita o mundo da esterilidade, da falta de vida e de esperança pela ausência de vida e de significado, Jesus diz: se você é esse, se você se identifica com a linguagem dessa metáfora da escritura em Ezequiel, você que está com sede, porque quem quer que viva
existencial, psíquica e espiritualmente num ambiente desse, tem sede? Você que está com sede, venha a mim e beba, pois quem crê em mim, conforme diz a Escritura, que diz e profetiza que águas e águas e águas vivas haveriam de rolar do altar, da base oriental do altar, e se derramar e operar esse milagre de transformar tudo em vida, de reverdecer o deserto e de curar o Mar Morto e os chavascais e os pantanais e as barrancas secas, enfim, qualquer um vivendo assim e que esteja ouvindo essa palavra e se estiver com sede, como eu sei que milhares e milhares me ouvem e ouvirão com sede. E Jesus disse, eu sou o cumprimento dessa profecia de Ezequiel 47. Eu sou o templo. Eu sou o altar. Eu sou a água viva. E aí tem um detalhe adicional interessante para ilustrar ainda mais o irromper de Jesus naquela ocasião, no último dia da festa dos tabernáculos, dizendo isso que você acabou de ouvir. Que detalhe é esse? É que o sacerdote, nesse último dia da festa, o sacerdote escolhido, pegava um cântaro de ouro e descia do templo, do altar do templo, descia, é tudo uma descida, o templo está no alto, no Monte Moriá, ele vai descendo cada vez mais até chegar ao Poço de Siloé, que não está tão próximo assim, especialmente por causa da descida. Quando a gente vai, é tudo fácil. A gente nota como o tanque, ou o poço de Siloé, antigamente, o tanque de Siloé, está baixo. Está naquela região dos vales baixos, em volta de Jerusalém. Como ele está lá nas proximidades do Vale da Fonte de Guion. E o sacerdote descia e pegava água fresca, água viva, água que brotava e que era alimentada por essa fonte de esguichos, que alimentava o tanque de Siloé, captada ali na fonte de Guion, corria pelo canal de Ezequias e se derramava no tanque de Siloé, e é ali que ele pega essa água viva e fresca, e uma multidão do povo descia com ele, depois subia com ele, chegavam lá em cima, ele pegava e derramava esse cântaro diante da multidão em festa, celebrando a esperança antiga, uma profecia mais velha do que o Brasil tem de idade. Enquanto o sacerdote derramava com solenidade a água no altar do templo para simbolizar e para invocar o dia do cumprimento dessa profecia, ele termina, guarda o cântaro, se afasta, o altar fica molhado, a água escorre um pouco mais para além, no mármore do templo, quando Jesus vê que a solenidade teve seu fim, então ele se ergue sobre a água, na direção do altar,
e grita com voz forte: se alguém tem sede, aqui e agora, não precisa esperar a profecia de Ezequiel se cumprir, porque eu sou o cumprimento da profecia, eu sou aquilo como diz a Escritura, eu sou aquele, eu sou essa manifestação, esse templo. Não vai ser erigido para fora, esse é um templo que cresce para dentro. Conforme em Ezequiel 40 se descreve, um templo que não é construível para o lado de fora. É um templo, você entra numa porta pequenininha e ele vai crescendo, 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 crescendo para dentro. É um templo de arquitetura quântica. Ele não é newtoniano, não cresce para fora, ele cresce para dentro. Essa é a imagem que vem sendo construída até chegar esse momento. Construída em Ezequiel 40, se desenvolve até aqui, ao capítulo 47, quando as águas se derramam do altar do templo e Jesus diz: quem tem sede, vem a mim e beba. Sede, todo mundo sabe o que ele está falando. Todo mundo sabe que ele não está falando de sede, de pegar uma garrafa de água. E de beber todinha, porque que sede que eu tinha. Ele não está falando disso. Isso não tem nada a ver com a companhia de águas, não tem nada a ver com a SEDAI no Rio, não tem nada a ver com a Companhia Paulista de Águas, não tem nada a ver com o líquido. Não tem nada a ver com o líquido. Tem a ver com o que o líquido representa, simboliza. Como ele não só mata a sede, mas ele fertiliza onde ele passa. Brotam as vidas, as sementes mortas se abrem. Os cânions vazios se reverdecem. O mar morto é transformado num mar saudável, de proliferação de vida, e os pantanais e os charcos e os lugares inóspitos e estéreis e desérticos, onde é isso passa, a vida brota. É isso que ele está dizendo, eu sou assim. E aquele que beber da minha água, que também não é água líquida, essa água é essa que eu sirvo todo dia aqui. Todo dia eu venho para cá e eu sou uma fonte dessa água que não se esgotará em mim jamais, eternamente. Eu venho para cá consciente de que eu sou um chafariz dessa água da vida. Venho para cá sabendo que eu me tornei um chafariz porque eu bebi da água da vida, do chafariz eterno que é Cristo. E sei que do meu interior fluem essas águas vivas que não cessaram jamais, nem nos dias da minha maior agonia elas cessaram. Eu não tenho tempo para lhe dizer, mas nem nos dias da minha maior agonia elas cessaram.